O carnaval está chegando e, mesmo sem blocos na rua, o feriadão foi mantido em muitas cidades do Brasil. As aglomerações são esperadas, assim como aconteceu nas festas de fim de ano, e junto com elas cresce a preocupação por uma nova explosão de casos de Covid-19. Em Campos, no cenário mais desastroso registrado até agora, 11 pessoas esperaram por um leito de UTI numa fila que parecia interminável. Para esse problema não se repetir ou se agravar, as autoridades de saúde alertam a população para ficar em casa e reforçar as medidas de higiene. Thank you.
Thank you.
Yo creo que es un poco más de lo que
Thank you.
Thank you.